Scratch pro extremo, tu sabes, boy, a Genex. A representar é Food Movin' e pelo Canex. Hip Hop do bem, no bem. Tu sabes que eu pego no microfone e o rap tu nunca sei. O que é que sai, são rimas puras. Não estamos às escuras, temos luzes, estamos às claras. O puto com mentes raras e as palavras quando saem, os niggas ficam à toa e caem. Boy, isto é um assalto, estamos aqui, boy, sou boy maluco. Tu sabes quantos anos tenho, puto? Tem 21, boy, não faço zoom. Não sou polémico, polémico, islâmico. Às vezes meto palavras à toa, mas sou de Lisboa e arrebento quando eu pego no microfone, olha 100%. Isto é improviso, tipo poetas da rua. E quando eu represento, tu sabes que é sem a luz da lua. Neves, não sou o lobisomem, tipo aquela dama. Tu sabes aquela que quer ir para a cama. Já tu sabes o nome, mas eu não vou dizê-lo. Há muitos patarreiros com dor de cotovelo. Mas agora foi buscar ali uma cassete daquelas antigas. Está aqui sentado aqui na cassete, what? Do meu irmão. E assim, o Bombardier vai pôr ali um beat. Fazer só um improviso. Pá, acho que sim, acho que sim. Já que tinhas tentado improvisar na mesma. Acho que sim, mano. Faz isso, ok? Acho que sim. Mete lá esse beat então. Faz isso. Shit, man. Agora é que vão ver o que é que está-se a passar aqui. Get the fuck up! Ok, man. Sunrise, get yeah. Solta, olha, vamos soltar o Sunrise. Vamos soltar o seu Rise, ou sabe, man? Quando eu disser, ok, yeah. Solta o seu Rise. Quando eu disser, Sun, vocês dizem Rise. Sun, Rise, Sun, Rise, Sun, Rise, Sun, Rise. Hypnotize your brain to this motherfucking madness. And mesmo assim surgiu com fucking madness. O madness. Sun vai improvisar para pôr o people a ver o que é que realmente está a passar. Eu disse, não, este beat não é meu, não pode ser. Mas o que é que aconteceu desde aqueles tempos ao Abreu? Para quem disse? O destino devolveu-me o meu sonho. Então este é o meu sonho devolvido. Não é, Nel? É assim, eu quero dois dedos no ar, pessoal. Peace and love. Toda a gente. É mesmo assim. E sou pouco, faço pouco que me cabe. Gino nenhum me vai conseguir comprar. É verdade. Já sofri o suficiente para não enganar ninguém. Principalmente os que sofrem opressão e não sabem. Não tenho sol escondido no meu bolso de palavras. Sou simplesmente um homem com tudo e sem nada. Não importa que dou, é tempo de avançar de mão dada. Ir ao encontro da verdade, dos erros e revelada. Fazendo fileiras, trazendo enxadas e pois macho convicto sobre os meus próprios escombros. Tenho uma lágrima muito tempo no canto do olho. Entre disparos de balas, mortes e barris de petróleo. Yeah, pessoal, Food Movie na casa. Como é que é, pessoal? Yeah. Uou! Façam barulho! Antena 3G. Como é que é? SP Evolução. SP Evolução. Ready, Blood. Ready, Blood. Mesmo assim, pessoal. Fazer barulho, yeah. Yeah. Sim, yeah. Bandido SP Wilson, nosso primeiro álbum, como a cena Food Movie. Não estou aqui para ser mais um, mas sim para ser o number one doing.